A festa em comemoração a mais uma vitória esmagadora do povo pirabense. Vitória essa que vai ficar marcada na história de São João de Pirabas. Este município que provou mais uma vez nas urnas que a esperança vence o medo e a opressão. E unido, o povo de Pirabas reelegeu o competente e querido prefeito Cláudio Barroso. Esse homem lutador e apaixonado por Pirabas e o seu povo. Pirabas vai continuar seguindo rumo ao progresso e o desenvolvimento, com um futuro ainda mais brilhante e próspero. Juntos de novo com a força do povo. Parabéns, povo de Pirabas, que foi justo e consciente, e que mostrou todo o seu amor e gratidão a esse prefeito que tão bem vem conduzindo este município. Esses são os sinceros agradecimentos ao povo de Pirabas, pela confiança depositada ao seu prefeito reeleito Cláudio Barroso, que hoje aproveita para comemorar junto a todos e desejar ao povo de Pirabas um feliz Círio. E nada melhor do que trazer para essa festa o maior show audiovisual da América Latina. O novo show 3D do Águia de Fogo Super Pop. Parabéns, família pop pirabense. Parabéns, prefeito Cláudio Barroso, uma das maiores lideranças da região nordeste do Pará. Agora, tem show do Águia pra vocês. Vem, meu Águia. Joga pra cima, pra
pop, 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 toma! Tecnomachine! Vai procurando, meu águia de fogo! Gira o dedinho, gira, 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 meu águia, gira, gira, meu águia, gira, e gira, e gira, meu águia, gira, e bota fogo! Em cima, luz, embaixo, em cima, luz, em cima, luz, em cima, embaixo, em
os nossos DJs, virtualizados e interagindo com toda a família pop. Mexe aqui no pop, mexe, mexe a cabeça, mexe a cabeça aqui no pop. Elis e Juninho são DJs que agitam e metralha. Está no ar o Águia. A galera vai lotar, Super Pop vai tocar. Esse é o Super Pop, Águia de Fogo do Pará. Aí, DJ Ellison! Vamos lá! What? Mete Brasil! Dancing
Esse é o Super Pó. Pra recordar. Aqui com a gente também, maninho. Meu amigo Salles Júnior Robson. Galera de Bragança, curtindo o Super Pop. E véspera do Cine de Bragança. Dia 10 de novembro, Super Pop no Parada Show. Lá em Bragança. Galera de Dragoateu, a minha amiga Marlete aqui com a gente. Um abraço. Essa onda é muito louca, tem pessoal de Irituia. A equipe aí do Chetalinho, aquele abraço, minha amiga Estela. Assessoria do prefeito Cláudio Barroso também. Mexe, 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 tudo vai, vai, vai. É a letra mais difícil que existe na música. E as nossas aventureiras também por aqui com a gente. Um abraço do Pop. Super Pop. Cima, embaixo, em cima, embaixo. Inventei uma dança. Inventei uma dança muito louca. Inventei uma dança. Inventei uma dança muito louca. Toca. Mexe a cabeça e o quadril e vai tremendo. Eu saí pra curtir com Super Pop. Ele é digital. Valeu, Sidney! Alô, Messias! O Messias Pop também! Tá tremendo! E olha a galera de Santarém novo! E a galera de Salinas também marcando presença! Assim. Quem é de Salinas faz um S aí também! DJ Alex Joninho do Super Pop. Olha só como ele dança, olha só como se balança. Essa é a nova. Toda a equipe do Grau Pop também. E a Ravelli. Presente! Som do povão. E os quebra-nozes também. Mexe a cabeça e o quadril e vai tremer. E a rapaziada lá de Capanema. Assim. Treme. Os aviciados do Super. Treme, treme, treme. Treme, treme, treme. Spoca Prima. GDM3D também. Obrigado, equipe Sônica. Presente com a gente. O maior sucesso. Galera da Farra, obrigado. Marrom Branco. Família Dola. Banda Ravelli. Pode crer, meu irmão. David Santos. Joga esse anzol, joga esse anzol, joga esse anzol, só quem tá solteiro. Joga esse anzol, joga, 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 joga. Agora dá-lhe uma bicada, agora dá-lhe uma bicada, dá-lhe, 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 e dá-lhe, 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 dá-lhe uma bicada, e dá-lhe, e dá-lhe, e três, e dois, três. Olha as garotas de viração aí com a gente também, maninho. Meu garoto Johnny também, o nosso engenheiro agrônomo Júnior. Alô, Juninho! Alô, Juninho! E aí, Wendy? Só quem é sincero vai cantar bem forte assim, ó! Nossa Senhora! Joga a mão e joga a mão e grita mega. Edilson e Edielson, vamos lá, vamos ensinar. A onda é nova. Os moleques 360 aqui com a gente. Meu abraço, Joaninho Safarra, o David, o Eric do Passinho. Galera de Capanema também, um abraço. A rapaziada do site DJNoiteporAí.com. A rapaziada do portal Pirabas.com.br. O jornal Atalaia também por aqui com a gente. Vamos todo mundo pescar? Puxa o carretel, puxa o carretel. Meu amigo Madison Paparazzi também, o Wilson Souza. Aquele abraço dos irmãos Ellison e Juninho. Os irmãos Ellison e Juninho. Sacudindo no ar de fogo. Agora. Só quem é filho de Deus, joga o bracinho pra cima. Só quem acredita em Deus, joga o bracinho pra cima. Pro lado, pro outro, direita, esquerda. E curte assim e vamos lá.
Ellison e Juninho. A minha primeira vez que me apaixono por alguém. Se me perguntar, não sei de onde vem. Sei que meu coração. Deixa eu ir pra Nilce. Nilce quer casar com ele, Nilce. É um pedido de casamento, viu? Fica amigo, sistema que faz lembrar daquela noite. DJ Dezinho também aqui com a gente, Ellison de Salinas. É galera de Salinas que é do pop, dá um gritão! E quem é do Ipirabas aí do calça curta, solta a voz! Eu vivi com você, eu vivi com você, só uma noite de amor. O amigo Babá também tá com a gente! O nosso fiel Babá do Xeixa Baixa! Um abraço, Babá, pra você! Nossa moreninha, Tami, a Naila Pop, beijão, Naila! Jefinho, Will, a Camila, o Neto, a equipe Laser! Anda. Os meus amigos, Johnny Silva! Então. Também o Jailson! O Renan, o Fabinho, o Sandro! Da equipe Risadinha, lá de Bragança! Ele abraça o seu, olha a Risadinha, Sandro! Que negócio é esse, meu filho? Agora eu quero ver! Ela gosta de tremer, tremer, tremer. Ela gosta de tremer. E dia 24 de novembro, Alisson. Tremer, tremer, 24 tremer, lá no distrito de Jabirica. E ela pela primeira vez, o novo Pop Saudade. Pop Saudade. 24 de novembro, lá no Jabirica, tem o novo Pop Saudade, galera. A gatinha tá empolgada, tá na festa, tá dançando. A gatinha tá empolgada, tá na festa. Mariando, tá sampleando. Mariando, vai mixando. Toca, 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 toca. A pisadinha. Toca, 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 toca. Que bonitinha. Valdete Júnior e toda a galera de Traco aqui com a gente. Alô, Valdete Júnior, um abraço do Juninho, do Ellison, meu amigo Gaston. Gaston! São um show, são um show. E a equipe Sonic também com a gente. Aqui. Tô te esperando pra sair aqui no pop. Tô delirando pra curtir pop. O pop. Tô te esperando pra sair no pop. Tô delirando pra curtir o pop. O pop é tudão. É o pop, é o pop, é o pop, é o pop. Esse balanço. Balão, Sandro! E a equipe Risadinha? Pop. Tá aqui presente com a gente, o abraço do DJ Alisson. Treme, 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 treme. Treme, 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 treme. Treme, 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 treme. Mão pra cima, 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 treme, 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 vai, vai, vai. Grita, meu águia! Assim. Esse grito é demais! Aquele dia que você se foi. Olha o soquinho pro céu, soquinho pro céu. Vai! Nosso amigo empresário Pedro Lopes. Alô, Pedrinho! Hey DJ, aumente o som aí. Ele em companhia de toda a equipe aí. Esse encontro meu. Um abraço, meu amigo Pedro Lopes aí, do Complexo Atalaia. Lá na Praia do Atalaia, Salinas. E também um abraço a super loira, rainha pop lá de Macapá. Ai, pode crer. Segue na joia, joinha pop, assessoria dele.
meu amigo coreano também tá aqui com a gente. A galera aí do aeroporto de Valdecães. Ele abraço coreano e a família Super Pop. Super DJ Nenê, o talento dado por o nosso amigo Marquinho também com a gente. Olha o Marquinho. Pessoal de Nova Timboteua. Meus olhos vermelhos. Aquele abraço dos irmãos Alice e Juninho. Juninho. Será que alguém conhece algum tufão aí hoje? Quem conhece algum tufão? Quem conhece, joga o bracinho pra cima assim, ó. Joga o bracinho pra cima e aponta pra ele agora, aponta. Cadê o tufão? Cadê o tufão? Cadê o tufão? É mais ou menos assim, ó. Ei, Joe, minha mulher... E o quê? E você? E é desse jeito assim, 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 vai, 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 vai. Tufão nada, onde é pop, meu irmão? Pop! Porque o pop é tudão. Ei, Joe, minha mulher tá me traindo. E a rapaziada de Garapé Azul? Uma galera em peso aqui com a gente. O Marquinho, o Marcel, o Gustavinho, o Bambam. Então, seu boneco também. Pra fazer uma pergunta. Galera de Garapé Azul, dê-lhe uma bicada, hein, meu? A equipe bate forte também! Ela só dá um pouco, ela só... Olha a nossa super tais aí! Problema pra mim! Ela só dá um oco! Pra mim, o Riquinho! Ela só da GDM 3G! Ela só dá um oco! Toda a equipe marca show em companhia do Valdete! Alô, meu amigo Valdete! A emoção, a flor da pele! O maior sucesso! Alô, Daniel Castelo! Alô, DJ Alisson! Vai, meu pop, vai, meu pop, vai, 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 vai! E essa música vai pra aquele amor que você não esquece, que marcou mesmo, que ficou marcado! Presta atenção na letra, ó! Talvez você já saiba que ainda guardo lembranças de alguns momentos nossos. Meu amigo Madison Santos, aí do jornal Correio de Capanema, o jornal da cidade, meu irmão. Eu não aguento aceitar que acabou. E aí, que bichou, que bichou, que bichou. Aquele sentimento, orgulho de momento, não levou a nada. Falou, meus esponjas! História chegou ao fim. Todo mundo aqui no nosso direito, obrigado. A saudade que me falou. Ainda tem o seu nome. E a família do Grau. Vamos baixar os banners aqui na frente pra galera assistir lá de trás. Os quebra-nozes, a família Atitude, os irmãos. Os irmãos Atitude. Os viciados do Super Pop de Capanema. Josué, Lourinho, Matrix de Capanema. GDM, os marinhos já falam. O seu nome em mim, escrito numa tatuagem de amor. Junto está seu nome, Romeu. Meu amigo Boris, o Bill também. Filho do vice-prefeito de Garapé Azul, alô, querido! E aí, Boris? E aí, Boris? Pó, o meu amor virou pó. Pó, o meu amor virou pó. Fazer o quê? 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 Pó, o meu amor virou pó. Alô, Teco! O meu amor. É a Jumel, né, maninho? Pode crer. Fazer o quê? Fazer o quê? E as alianças, hein? Fazer o quê? Fazer o quê? Fazer o quê? Jackson Robson e toda a equipe pega a fuga! Do meu litoral, essa aqui presente com a gente, obrigado, viu? Você já virou só meu amor por você. Dança calenta e ardente fatal. Ritmo quente do meu litoral. Essa batida faz enlouquecer. Já virou só meu amor por você. Uou, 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 uou. Já deu o nome, meu amor virou pó. Uou, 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 uou. Já deu o nome, meu amor virou
nosso amigo Alex. Aquele abraço, meu amigão Michel do Crau também. Ele em companhia da esposa Márcia Mendes. Vale uma bicada e quem mexer com meu. Dá-lhe uma bicada, hein, meu. Dá-lhe uma bicada, tá. Essa bicada foi legal. Dá-lhe uma bicada, tá. Dá-lhe uma bicada. Ele também, o Alex do Grau, a primeira dama. Todos muito bem acompanhados, por sinal. Uma termida. E ao lado do Aguirre Fogo Super Pop. Rapaz, o piripá. Onde tudo começou. O Alex e o Michel. De Gabanema. Tremendo, no Super Pop eu toco piripaque. DJ Alisson e Juninho. Os aviões de primavera, meu amigo Márcio. Prazer. E aí, galera do Pop. Opa, não está. Vou no Pop. O empresário Jailson Lopes e o Fabinho. Eu vou no Pop. Opa, não está. Vou no Pop. Eu vou no Pop. DJ Alisson. Eu vou no Pop. Meu amigo Wesley Digital, alô Wesley! E a 3D, Jorge, vai te botar! 3D! Maior sucesso em Tecno Melody! Como é que é? Dá-lhe uma bicada, meu águia! Tecno Machine! Esse quem chega aqui com a gente, Juninho! O nosso prefeito! O prefeito eleito pelo povo! Claro, como sempre! O nosso prefeito! Calça curta! Vamos lá, Cláudio! Vamos nessa, Juninho! Pezinho. Parece o pé do Neymar. Olha o pezinho. 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1. Joga a mãozinha pra cima. 1, 2, 3. Vai, Alisson. Pezinho.